Tô praticamente no 12. Eu tô praticamente no 12. Tá, vem cá. Daquela posição que a gente fica, tu tá pra esquerda ou pra direita do 12? Tá, tá em frente ao Beverly? Ah, suave então. Eu tô do seu lado então. Calma aí. Eu tô do seu lado. Calma aí, chegando aí. Amor, você que sabe, bebê, você que sabe, eu realmente não sei. Essa decisão tem que ser de você, porque eu realmente não sei.